190. Tá bom, baixa aqui. Estabilizar. 174. Está no ponto. É verdade, não treinar, pronto. Bora, estou lá, estou cá. Entramos como equipa, saímos como equipa, caralho. Bora. Vou ter que baixar um bocadinho baixo. Eu também não aguento 15, se calhar. Não sei. Bem, pois. É a primeira vez? Estás a treinar. Estás a treinar muito menos, meu. Ei, que faz. Não trouxe o. Não trouxe açúcar, mas estás branco. Tens alguma coisa com açúcar? Estou a tomar. Está muito alto o ritmo cardíaco. Ah? Não, baixa aqui. Subidas é fedido. Então, atalhos? Ei, não vale. Vai para ali. Mijar. Vou ir. Anda que assim é que chega, vai lá. Não, sal, cuidado, hein? Deixa as pessoas deixadas. Já está aqui, abre aí. Eu sei, sai. Tira mais uma, tira mais uma. Está fixe. Obrigadão, amigo. Então. É graças. Cadê aí? Cadê aí, pessoal?
Obrigado. Eu vou ter que fazer cuidado, bati ali no tronco. Já sabes como é que é. Eu bati com o pé no tronco. Olha, não foi o único. Não foi o único, é o mais único. Obrigado. Obrigado. E lá, festa. Dá a volta que chegou à meta. Olha para o pau. Vem embora aqui. Mas agora eu nunca fiz nenhuma. Eu estou a falar do juízo. Ah, mais que isso. Já tem muita maratona. É um mal de correr, é um mal disso. Mas vai dando cabo dos olhos. Estamos ligados, sim. É isso que eu fiz. Estamos ligados e eu fiz. Eu fiz mal. Vai, vai. Estás a filmar? Estou. Estou a minha queda, não? É provável. Cuidado aí, cuidado aí, cuidado aí. Escorrega muito aqui, cuidado. Cuidado aí, curva. Para o meu grupo BTT. Isto de bicicleta é para morrer. Não dá, bicicleta. Não, eu estou a dizer essa fotografia. Deu aqui, que era para eles subirem. Ah, deve ter filmado. Eu filmei. Filmou? Dá para depois tirar uma foto? Depois põe no YouTube. Depois põe no YouTube. Sim. Mete lá no grupo do Facebook dos trilhos do Javali. Como é que o senhor se chama? Rogério Costa. Rogério Costa. Então, depois mete lá o seu nome. Cuidado aqui com esta descida, pessoal. Deixa eu ficar. Correios, correios. Galho, só os galhos, só os galhos. Façam como eu. Agarrei o galho ao pé. Boa foto, Gonçalo. Boa foto. Já estava ali ao caso, dizer que aquilo era perigoso. Foto 4. Ele é que marcou. Tem merda de correr aqui, não tenho. Deixa ir pelas bordas. Agora. Cuidado aí que eu vou largar. Obrigado. Pedro, vais agarrar neste? Sim. Cato com os galhos no chão, Gonçalo, para não tropeçares. Ai, caralho! Vou ficar um mês sem mexer. Vais, vais. Dançar no bar com whisky. Linda, pá. Rogério o quê? Costa. Rogério Costa. Acho que é aqui no vídeo. Rogério Costa. O gajo mete lá no coisa dos trilhos. No página dos trilhos. Já estão até caído de moto para a tua tia? Hein? Já estão até caído de moto? Sim, sim. Foi? Cuidado aqui. Olha lá, cuidado aí que isto é merda de escorrer.
Sim, não, com o salto de frente. Isso. Queres para os lados o máximo possível? Já viu o campeão? Nada aí, que escorrega. Para mim, o Mauro aqui sentou-se. Ai, ai, ai. Cuidado aí, cuidado aí. Bora, caminhada. Como é que isso está? 180. 180? E 3. Merda, fora 10 espidas. Há bocado estava nos 160. Está aqui uma droga, meu. Uma bomba? Não. Estamos em quantos? 4 e tal. 4 e 300. Está meio do meio. Estava a pensar a tomar a minha primeira aos 6. Tive que fazer 6, 12. Desculpa. Obrigado. Força. Não? Vai, meu. Não, vale. Não, já te disse que vim contigo. Há duas formas de interpretar isto.
parte social e positiva, ou a parte competitiva e positiva. Vamos vir cá para curtir um bocadinho. Banana. Mais. Foi o hidratozinho, caralho. Também nas barras. Olha para o caralho do corpo, não acompanha a cabeça. Ok, 4 quilômetros. Primeiro, né? Os 700 começam a descer. Quantos 700? Os 700 começam a descer. 4700. 4700. É, pois é. Esta é das maiores subidas, pá. Das maiores? Yeah. Das maiores ditas. Ah, não, há uma maior. Às 10 e às 12 estamos fodidos. Mais fodidos, pois. Calma, calma. Manter ali nas 160, 170.
Sara? Oi. Obrigado. É para aqui! É para aqui, é? Tem aqui dois troços. É para aqui! É aqui o troço de término. É, Mónica, anda! Anda mesmo! Quer mudar o corta-mato? Cansaço só. Obrigado. Tenho que estabilizar as pulsações.